Opa, tudo bom? Então, galera, seguinte, hoje eu quero fazer uma pergunta para vocês, tá? Tava vendo uma palestra e realmente me chamou a atenção para isso. Na verdade, a pergunta é: você cuida mais da sua vida ou você cuida mais da vida dos outros? Por que que isso é interessante, tá? E o que que isso nos explica? Que muitas vezes nós falamos que nós não temos tempo, mas nós, na verdade, usamos o tempo que nós temos para nós para cuidar da vida dos outros. E eu não tô falando assim de alguém, isso é só para quem é desempregado e fica o tempo todo olhando na janela e no celular. Não, isso é para quem trabalha com fofoca, não. Tem nada a ver com isso, na verdade, essas pessoas, né? Pelo menos quem trabalha com fofoca ganha dinheiro com isso, tá? E na grande maioria das pessoas, não. A questão é: pensa o que eu posso fazer por mim, tá? Eu vou pensar o que eu não posso ficar sem fazer por mim. Eu não posso ficar sem treinar. Eu não posso ficar sem preparar os meus lanches para poder trazer comigo, para não comer tanta porcaria na rua. Eu não posso ficar sem ler, sei lá, pelo menos dois versículos da Bíblia todos os dias. E eu não posso ficar sem ler algo bom, tá? Então, pelo menos tem quatro itens aí. Só que talvez eu diga: ah, mas eu não tenho tempo para fazer isso. Cara, e talvez eu não tenha. Mas às vezes eu me vejo olhando o Instagram das pessoas, sabe? E eu tô lá olhando: ah, que legal, tá na praia, ah, que legal, tá na festa, ah, que legal, mudou de emprego, olha só, comprou carro novo. Cara, é legal saber da vida dos amigos, saber da vida dos familiares, né? Pessoas que tu se importa. Mas no momento que isso passa a ser mais importante que a minha vida, tem algo errado. Então, assim, isso é muito similar, tá? A pessoas que falam mais do passado do que o futuro. Tu deve ter amigos que tu vai falar com eles: cara, quando eu jogava futebol era ABCD. Não, porque quando eu trabalhava naquele lugar era ABCD. Ou seja, o cara só lembra do passado. Na verdade, porque ele não construiu um futuro. E isso acontece, tá? Isso vale também para quem tem, né, essa questão de cuidar da vida. Por quê? Porque quando tu cuida da vida dos outros é porque tu não tem o que fazer com a tua vida. Quando é mais interessante cuidar da vida dos outros: ai, fulano trocou de carro, olha ali, ó, fulano já tá não sei aonde. Tá vendo? Tô falando. Isso acontece porque a gente não tem plano para nossa vida. Então é muito mais legal eu ver a vida do outro e falar mal do que eu ver a minha. E aí tem gente que se reúne para fazer isso, sabe? A galera se reúne, a galera tem essa dificuldade de juntar, porque se eu falar mal sozinho, alguém não vai concordar, ou, né, eu não posso falar com ninguém, então eu vou falar com um monte de gente, que daí cada um tem uma ideia e tal. Então, assim, é interessante a gente entender isso, é interessante a gente pensar sobre isso. Por quê? Porque no momento que você passa a focar em você, o mundo muda. No momento que você passa a focar em você, você passa a ter mais sorte. No momento que você passa a focar em você, talvez as pessoas até acabam indo contra você, mas simplesmente porque elas vão dizer: cara, eu não quero que ele evolua, porque se ele evoluir, ele vai sair do meu lado. É mais ou menos como aquela história do carro e do avião que eu falei anteriormente. Né, você tá de carro, beleza. Agora tu pega um avião e você diz: cara, não vou mais pro trabalho com ele. Aí você pega um helicóptero e diz: cara, agora não consigo mais nem dividir o avião com ele. Então as pessoas em geral não querem que você evolua, só que você tem que decidir se está cuidando da sua vida ou da vida delas. Você luta pela sua vida ou pela vida delas? Ah, e pela dos outros. Então beleza, show de bola, manda ver. Agora, se for pela sua, será que você está fazendo pouco? Pensa nisso com carinho para você terminar o ano bem e já com novas atitudes para 2020, tá bom? Grande abraço, fique com Deus e até mais.